E aí, rapaziada, salve, salve, mais um episódio do nosso My League com Mengão. Aqui tem cobrança de pênalti, eu perdi, eu não acredito. Segundo pênalti que a gente perde, o último goleiro defendeu, esse eu tirei demais, né? Não esperei a barrinha chegar no ponto exato ali e a gente só vai atrasando. Temos mais 9 tentativas para chegar até o final e ganhar o Neymar Júnior do Santos. Tá ligado aí nos prêmios para quem tá curioso como aparece, ó. E tem alguns prêmios aí até interessantes, além do Neymar. Hoje vamos dar sequência à nossa série aí com o Mengão no My League e temos o Cristiano Ronaldo, né? Vocês estão ligados. Em breve a gente vai botar ele aí no time titular, talvez, mas por enquanto o Gabigol tá massacrando. Tá metendo muito gol e ele tá merecendo ser titular. Vamos evoluir alguns jogadores aí também do nosso elenco. Começar evoluindo aí o Neymar, cara. Temos as habilidades de dribles que são fortes dele, vou botar 6 pontos. Ele já pode chegar até 88 agora. E aqui ele tá em 87, já tá tranquilo. Bora ver aqui também o Messi. Temos 4 pontos de progresso para ele e eu vou colocar no passe, né? A habilidade do Messi, o foco é esse. Ele chega a 87 do mesmo jeito. Aumentar o progresso do Vini Júnior, principalmente no drible. Vamos que vamos, ele pode chegar a 84. Ficou com 83. O Talisca tem 8, moleque. Vamos botar 4 aí para chute e 4 para dribles. Gabigol tem mais 2 itens, eu vou seguir forçando o chute. Acho que já tá no máximo, né? Vamos pegar aqui, caras, habilidade para drible, destreza, para ser um cara mais ágil. O Busquets, como é volante, tem 6 pontos, eu vou colocar os 6 em defesa e ele pode chegar agora até 84. Olha o tanto que o Jordi Alba tem, cara, tem 14. Ele vai ser um cara de muita destreza, força nas pernas para não cansar tanto. Vamos botar 6 itens e 2 em defesa porque ele é lateral. Pode chegar até 87 agora. Cara, o Léo Ortiz tem 18, mané. Vamos focar tudo em defesa? Não, vou deixar 12 em defesa, força das pernas e também habilidade de destreza. Cara, vamos deixar um pouco em destreza, mais em força, 5, 5 e 5. Ele pode chegar a 81. Bom demais. E ele tá com 79. Já o Militão tem mais 14. Vou colocar aqui numa evolução dele focada na defesa. E vamos deixar 8 de defesa. E, caras, 2. Aliás, 8 de defesa e 2 aí em força das pernas. Ele alcançou 84, mano. Bom demais. E se liga no Danilo. Temos 18 pra ele. Como é um lateral, força nas pernas vale muito a pena. Vamos deixar 12. Gastamos ali e o restante, bola aérea também, né, pra ajudar a defesa. Tinha que ter colocado também nos zagueiros essa força na bola aérea. Mas vamos deixar mais em defesa pra ele e pode chegar até 83 e ele tá com 81. Por fim, o Ochoa aí é goleiro, né, velho? Habilidade de goleiro, vamos botar um pouco em cada aí das 3 opções e tá de bom tamanho. Se liga como o nosso time titular evoluiu depois dessa, hein, rapaziada? Vamos ver agora como os caras vão evoluir dentro de campo. Aí, eu tô evoluindo também os caras do banco de reservas, como Vitor Roque, é mais os caras que jogam, né? Quem não joga não tem opção de evolução. Tabela do campeonato, a gente conseguiu sair da zona do rebaixamento, jogamos 9 pontos, vencemos 7 no último vídeo e bora tentar subir ainda mais, hein, caras? 11 pontos. Dá pra chegar, de repente, numa vaga de Libertadores. Como evoluímos o nosso time, vamos arriscar ainda mais hoje, hein? Hoje é no Super Astro. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida. Aí o time do Coxa é o primeiro adversário de agora. E se tá curtindo a série, já sabe, voador aí no like. Se inscreve se é novo, ativa o sininho e me siga no Instagram. Geração Gamer 2 e 3 e os outros canais aí no YouTube. Links na descrição. Vem o Coritiba, o passe. Eu tentei deixar ele na linha de impedimento, mas não tinha, caras. 1-0 aí pro Coritiba, tá de caô, né? Olha só a jogada. Tava fácil de marcar, mano. Mas eles tocaram e realmente esse nível Super Astro é apelão. O atacante apareceu ali sozinho. Mais um passe. Ochoa! Defesaça aí a queima-roupa. O Coxa segue no lance. Finaliza pra fora. É muito apelão esse nível. Valeu a marcação que a gente insistiu ali, recuperou o cruzamento, Gabigol, Gabigol! Pra fora, velho!
a chance do empate aí no finalzinho do primeiro tempo. O nível danado, que nível difícil. Marcação do Flamengo, Militão salvou, voltou de novo, ainda pressionando. Deixou chutar, velho. Deixou chutar. Curitiba 2-0. De novo desse cara, hein, Rodrigo Pinho. Rapaziada, vamos meter o Cristiano Ronaldo nessa parada, hein. Vem Robozão aí no lugar do Gabigol. Será que ele resolve? Rapaziada, vem o Coxa de novo querendo o quarto gol. Tá impedido, né? Ele vai dar impedimento. Tava impedido, velho. Tava sim. Só faltava dar esse gol pro maluco. Lançamento, pegou a defesa exposta. A gente tá no ataque total. Não conseguimos jogar, né? Literalmente esse nível ainda não é pra gente. Vamos voltar pro nível craque mesmo, que é o que a gente joga. Realmente, fora disso, velho, é impossível. Por enquanto, é impossível com o time que a gente tem. Temos que evoluir bastante os jogadores. E também eu, né? Voltamos a ficar aí ameaçados de rebaixamento, 16ª posição. Mas aqui no jogo, na verdade, só cai em 3, né? O Palmeiras, o Corinthians e o São Paulo estão sendo rebaixados. Ganhamos 840 por jogar aí no Super Astro. E bora então encarar o time do Fortaleza no Castelão. E estamos aí no craque de novo. É difícil nele pra caramba. Quando a gente ficar melhor ainda, aí a gente tenta nos outros níveis. Gabigol já abre uma boa jogada aqui no Vini. Tá espaçado esse campo. O Fortaleza não marcou bem. Olha o Vini, bateu no rebote. Não tinha ninguém. Aliás, tinham dois, né? Mas o zagueiro do Fortaleza foi muito esperto. Jordi Alba já bate essa. Vamos lá, Malvadeza. Dá uma pedaladinha, vai pra linha de fundo. Vai pra cima deles, Vini. Vai pra cima. Preferiu o tapa no Ney. O Ney olha o Gabigol. Passe forçado. É sobrando com o Vini. Escorou pro Ney. Vem pressão do Flamengo de novo. O Messi olhou pro Danilo. Vem chute de primeira. Uma sapatada que passa muito perto. Boa jogada, boa chegada aí também no nosso lateral direito, ó. Assustando a defesa do Fortaleza. Aparecendo centralizado. Messi, Gabi, girou, Gabigol, bateu, espalmou pra dentro! É gol do Flamengo! Gabigol! A gente foi evoluindo ele, já tá com 8-5 de over e deu essa sapatada aí maneira. E a gente ficou, mano, uns 3 minutos com a posse de bola. Impressionante como a gente conseguiu ir tabelando ali e não deixar o Fortaleza pegar. Tem Fortaleza, Militão, travou no momento exato, cara. Vai o Messi, saída com o Neizinho, tá marcado. Volta, Gabi, calcanhar, Messi, esticou pro Talisca. Vai pra dentro deles, tabelinha, Messi de novo, Neymar. Os caras vão tabelando, vão achando espaço. Olha o Gabi, girou, bateu! Gol do Flamengo! Tá de difícil de botar um CR7 nesse time. O Gabigol tá destruindo. É um gol atrás do outro. E agora, uma sapatada de canhotinha, moleque. Bateu no veneno. Ele olhou, ele fuzilou lá no cantinho. Mais um lance, mais um toque. Iago Pikachu, dele pro Tinga. Flamengo marcando, não deixa passar ali. Boa, moleque. Agora tem o que a gente adora, que é o contra-ataque. Vamos inverter. Já mandou 3 dedos ali pro Anderson Talisca. O Messi vem acompanhando. O Talisca tá de olho. Vai pra dentro. Olha pro Messi. Gira, Messi. Devolve no Ney. Vem o Ney. Limpando a jogada. Deu no meio. Não passou. Voltou. Brigou. Ganhou. Mas errou o passe. E o Flamengo recupera. Vai, Vini. Vai, Gabi. Vai, Gabi. Vai, Gabi. Gol! Pra fora. E tem o Flamengo. Tá ali. O Cristiano já pedindo. Dominou. Bateu. Guardou. Cristiano Ronaldo. O primeiro toque dele no jogo. Ele já amplia pro Mengão. 3-0. Cristiano Ronaldo. Olha só aí, mano. Vacilo da defesa do Fortaleza. A gente desarmou ali com o Busquets. O Cristiano ficou livre, leve e solto. Deu pra dominar, olhar e bater de perna direita.
E vem Fortaleza, linha de fundo, Guilherme, cruzamento, é rede! É gol do Fortaleza! Eles descontam aí 3-1, ainda bem que o Cristiano fez, velho, senão ia ser um sufoco danado. Mais uma bola, mais uma do Fortaleza, diminuíram de novo! Tá tipo o jogo contra o Goiás, se eu não me engano. A gente abriu 3-0, os caras foram lá e meteram 3-2, quase empataram no final do jogo. Aí de novo, cara, a brincadeira, bola aérea. E agora tem um contra-ataque do Fortaleza para tentar empatar um 3-0 praticamente impossível. E a gente consegue desarmar, bota o time mais recuado, cara. Vamos lá, Bustos. Ih, deu de presente, graças a Deus. Errou o passe. Cristiano dispara. Robozão vai receber esse tapa, posição legal dele. Mesma linha. Segura ali no ataque. Vamos dar uma giradinha, um toque para trás. Vitor Bueno adiantou, tocou pro Bustos. Falta! E ele não marcou. Que juiz corno. Ele mandou o lance seguir, cara. Agora é hora da galera voltar de novo. Tem bola aí com o Vini. Aparece na frente Vitor Bueno. Tá sozinho o Talisca, a gente já viu. Deu aquela fatiada pra ele. Marcação encosta. Talisca não perde aí não, mano. Tu levanta, cara. Vamos lá. Flamengo vai tentando uma brecha. Agora com o Neymar, vamos meter o quarto gol e acaba com essa parada toda. Talisca rolou pro Neymar. Acabou. Gol do Flamengo. Neymar Júnior, Neymar Júnior, vamos voltando a abrir a boa vantagem, último lance do jogo, a gente não ficou na retranca, né, saímos para não ter o risco de tomar o 3-3. E é isso, a grande vitória, a gente sai de novo ali de perto da zona, ainda não tanto, né? Mas estamos aí com 14 pontos, já que são 3 que caem, a gente tá, mano, muito bem, né? Tá 8 pontos do Palmeiras aí, que é o barra funda V. Vai que vai, vamos olhar pra cima agora. E ganhamos 1.610 pontos aí do My League, mas olha só o que eu tinha falado no outro vídeo, hein? Botafogo tá que nem na vida real, já despencou da liderança, tá em quarto nesse momento. Vamos juntar pontos de progresso pra evoluir o nosso time, pra gente poder jogar no Super Astro e no Lendário, né? Então vamos focar, por enquanto não vamos evoluir mais, deixa os caras acumularem mais pontos. E bora encarar o time do Bragantino, molecada. Jogo dificílimo, mas é no Maraca e a gente tem que fazer valer o mando de campo. Mais uma jogada, bola enfiada pro Sacha. Tinham dois marcando ele, mas deixou o cara chutar de primeira. Limpou, nossa, deixou na saudade ali no lance. Vem o Bragantino, que isso, mano? Mas ninguém toma a bola dele. Olha o corte que o maluco deu. Olha lá. Passou longe, aí chegou na linha de fundo, a gente marcou, mas ninguém tomou essa bola. 2-0 pro Bragantino. É hora de ir pra cima, mano, vamos lá, Gabigol girou bonito, achou e bota o Flamengo de volta na partida. Gabigol, 2-1 no placar, molecada. Só vamos, hein? Só vamos. Vai ter um segundo tempo inteiro pra gente buscar essa chance aí do empate. Quem sabe da virada também. Se liga na jogada. Vini Júnior. Dele pro Messi. Do Messi girando. E o Gabigol guardando. Boa, Jordi Alba. Consegue de novo pro Flamengo. Aí o tapa no Neymar. Vai pra linha de fundo. Capricha. Cruzamento não sai. Volta de novo. Dele pro Vini. Vamos carregar. Vamos olhar quem aparece. Quem aparece, pelo amor de Deus? Jordi Alba, olhou, cruzamento, volta no Vini, bate, sobra, Messi, espalma o goleiro do Red Bull. E tá marcado o quê, cara? Ele deu o quê, mano? Ele deu tiro de meta? Era escanteio pra gente? Que bizarro. Tem bola, tem travado ali pelo Militão. Vamos correr que a gente vai pegar. Já tem cruzamento, é tua, Ochoa, Ochoa, é tua, cara. Pequena área, pode sair, irmão. Pode pegar, tu pode pegar de mão. Vai, batida. Vai pra fora. Já tem bola pro Neymar. Tocando de primeira, tabelando. Olha o Messi, olhou no Cristiano. Os caras têm as tretas deles, mas querem ganhar o jogo. Tem tabela, tem Messi, tem Cristiano. Bate pro gol, explode na marcação. Volta o goleiro, dá balão pra frente. Nesse momento, vamos lá pro ataque total, cara.
Já não tem muito tempo pra gente tentar buscar alguma coisa diferente disso. Sei do risco que a gente corre. Vai lá, Danilo. Pega essa. Aí com o Messi. Já olhou. Nossa senhora, eu jurava que o Neymar tava ali, cara. Vamos ganhando, Léo Ortiz. Boa, meu garoto. Chamou. Vai, Militão. Devolve essa pro Cristiano. Do Cristiano pro Vini. Já olhou. Passagem excelente. Tapa no Neymar. Vai voltar com a gente de novo. Vamos lá, Busquets. Quem aparece desmarcado ali, ó. Lá na ponta tá o Gabigol. Esperando o Danilo passar. Tocou. Agora, no capricho, levanta essa bola. Vem de cabeça, Neymar. Tirou a defesa do Bragantino. E o lançamento, Léo Ortiz não consegue tirar, acabou. Matou no contra-ataque o Red Bull Bragantino. Velho, a gente teve a chance ali do empate, mas aí era arriscado, né? A defesa toda exposta, contra-ataque ficou difícil. Cristiano chamou com o Militão, já passou, pediu o robozão na cara do goleiro. Bota o Flamengo de volta no jogo. É gol do malvadão Cristiano Ronaldo. Red Bull Bragantino 3, Flamengo 2. Ainda tem jogo, pode ter mais um lance ou quem sabe dois e a gente empata essa bagaça. Vamos lá atrás. 3 minutos de acréscimo, só que juiz sacana, velho. Teve tanto gol assim, ele me vai dar 3 minutos. Léo Ortiz tira, mas a sobra tá com o Bragantino, vai bater pro gol. Ochoa pegou, vai Ochoa, vamos ver se dá mais esse lance. Vini Júnior escorou de cabeça, já disparou, bola lançada pra ele, vamos Vini. Cara, vai ter mais esse lance, rapaziada. Vai ter mais esse lance, Vini, tocou errado pro Neymar, velho. Era a bola entre as linhas dos dois marcadores ali. Fim de jogo. 3-2, jogaço, né, velho? Só dá jogaço nesse My League. Com esse tropeço, caímos aí pra 15º. 13 jogos, né, velho? São 38. Ainda tem muito pela frente. São 25 rodadas restantes. Dá pra gente recuperar. O time tá ficando maneiro. E vamos cravar, velho. Essa primeira temporada, a gente vai ficar aí só no craque, realmente, pra evoluir o nosso time. E tem partida importante. Próximo vídeo, hein? Contra o Corinthians, aquela que dobra. E o jogo nos deu nível profissional. Então, de certa forma, a gente se deu bem. Agora vamos ver na prática. Vamos em busca de mais jogadores aí no próximo vídeo. E, caras, principalmente ali pro meio, né? Que a gente tem o Vina, temos também o Vitor Bueno. Porém, o time tá, mano, ainda precisando de um meio-campista reserva pro Ney, pro Messi, com um overall um pouquinho melhor, né? Fica meio complicado do jeito que tá. Tamo junto sempre, rapaziada, e até a próxima!